Eu tô morrendo de chorar. Não sei porquê. Já sou dramática. Tô chorando muito. Eu tô cansada. Não, eu acordo 6 da manhã. Eu tô aqui, o que? Falando que assistindo no celular. E chorando junto. Eu não sei, tipo, praticamente por quê. Por quê, meu Deus? Porque já descobri um negócio que eu não posso falar pra vocês, mas, isso. A minha cachorra, gente. Cachorra, meu cachorro ali, ó. E mais um cachorro aqui. Não tem cachorro aqui, não. Tá. Ali, ó. Tá vendo? Tem um aqui, outro ali. Não, Meguinha, né, Meg? O Alvin e o Theo. Aí tem mais lá fora. A Melzinha, gente. A Melzinha. Eu não sei o que eu faço. Tô com fome. Tô estressada também. A gente hoje na escola foi muito legal. Fiz um monte de coisa. Gente, essa cachorrinha quer me beijar toda hora. Toda hora esse cachorro quer me beijar. Beijar a câmera, vai. Ai, gente. E eu não vou dormir aqui. Eu só tava fazendo. Eu tô com muita dor no pé ainda. Não, eu tô conseguindo botar ele no chão e conseguir, tipo, andar assim com ele, sabe? E pra quem não sabe, é uma tela de novo. Então, um segredinho que eu não posso falar. Ai, meus cachorros estão aqui, ó. Tudinho aqui, tudinho aqui.